Senhores vereadores. Djalma Rodrigues. Presente. José Basso de Matos. Presente. Luciano Pires Benichini. Reginaldo dos Santos. Presente. Fernando Guagio. Antônio Fernando Guagio. Claudinei Francisco Bueno. Presente. Hernani Miranda. Presente. Meire Aparecida Ferreira. Presente. E Ronaldo Beral. Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está aberta a sessão. Peço ao vereador Zé Basso que faça a leitura do Salmo. Salmo 101. Salmo de Davi. Cantarei a bondade e a justiça a ti, Senhor, cantarei. Atentarei sabiamente ao caminho da perfeição, quando virá ter comigo, porta adiante em minha casa, terei coração sincero, não porei causa injusta diante dos meus olhos, aborreço proceder dos que desviam olhos, nada disso me entregará, longe de mim o coração perverso, não quero conhecer o mal, aos que oculta calúnia ao próximo, esse destruirei, porque tenho olhar altivo e coração soberbo, não suportarei. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habite comigo, e que ande reto caminho, esse me servirá. Não há de ficar em minha casa, o que usa de fraude, o que prefere mentira, não permanecerá ante os meus olhos. Manhã após manhã destruirei todos os assuntos da terra para limpar a cidade do Senhor, os que praticam a iniquidade. Glória a Deus. Obrigado, vereador Zé Bastos. Na sequência, então, passamos para a leitura do expediente. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de lei. Declara de utilidade pública municipal Associação Beneficente Interação Arandu e da Outras Providências. Eu acho que é outro nome. É Árvore do Saber. A gente corrige, tá bom? Projeto de lei para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Moção de aplausos. Requeira a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais, para que seja oficiado ao senhor Israel Pereira da Cruz, presidente do Museu do Tropeiro em Goituva, São Paulo, os cumprimentos desta Casa de Leis. Na oportunidade, informamos que a nossa queima do alho já vem sendo realizada há 12 anos e cada ano vem ficando maior, se tornando uma das maiores do Brasil, onde contém dois juízes de cozinhas com características das cozinhas montadas em viagens de tropeiros. Muita moda de viola e nosso responsável por tudo, que é o senhor ex-vereador Gelson Ávila Batistão, que conduz a cozinha desde o início com muita maestria. Sabe, sessões 21 de março de 2017, Reginaldo César dos Santos, vereador, Djalma Rodrigues, vereador presidente, Ronaldo Beraldo, vereador. Moção de aplauso em discussão. Nani? Zé Vasco? Ninguém quer discutir, apresente moção, coloco em votação. Vereadores a favor, permaneçam sentados, contrários, terão se levantar. Aprovado por unanimidade. Requerimento. Requeira a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais,
para que seja oficiado ao senhor José Carlos Soares, cumprimentos dessa casa pelo excelente trabalho que realiza com o retroescavadeira, limpando as caixas de captação de águas fluviais. Justificativa. Cumprimentamos pelo ótimo e bem feito serviço que faz tão essencialmente para que nossas estradas não inundem em época de chuvas, causando sérios perigos aos usuários das estradas. Sala de Sessões, 21 de março de 2017, José Bastos de Matos, vereador. Em votação, aprovado por todos. Requerimento. Requer a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais, para que seja oficiado ao secretário municipal de educação, aos professores e responsáveis pelo desfile de 12, do dia 12 do corrente mês, os cumprimentos dessa casa de leis pela bonita homenagem que fizeram à cidade com os alunos. Justificativa. Nos causou muita emoção vermos que as crianças apresentaram um desfile felizes, rindo, ainda que cansadas pelo sol forte que estava o dia. Realmente deram o seu melhor e eu particularmente amei a participação deles. Estava todo muito bonito. Sala de Sessões, 21 de março de 2017. Meire Aparecida Ferreira, vereadora. Vocês me associaram, vereador. Todo mundo? Aprovado pela casa. Requerimento. Requer a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais, para que seja oficiado ao senhor prefeito municipal, no sentido de informar a esta casa como anda a construção da creche e da casa do idoso. Justificativa. Para conhecimento desta casa e informar as pessoas que nos questionam sobre essas obras. Sala de Sessões, 21 de março de 2017. Meire Aparecida Ferreira, vereadora. Em votação, aprovado por todos. Requerimento. Requeira a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais, para que seja oficiado ao deputado federal Keiko Otar os cumprimentos desta casa de leis pela emenda apresentada no valor de R$150 mil, destinada à aquisição de equipamentos para a saúde. Agradecemos ao deputado imensamente em nome da população de Arandu, que certamente poderá contar com esse investimento para a melhor qualidade da nossa saúde e consequentemente ter uma população melhor assistida. Muito obrigado. Sala de Sessões, 21 de março de 2017, Meire Aparecida Ferreira, vereadora. Em votação, aprovado por unanimidade. Requerimento. Requer a mesa, após ouvida a casa, dispensadas as formalidades regimentais, para que seja oficiado ao senhor prefeito municipal nossos profundos sentimentos pelo ocorrido durante a 24ª Expomar. Com os camarotes da festa, sabemos que Vossa Excelência, mais do que qualquer outra pessoa, primeiro, pelo brilhantismo do evento, sempre se dedica muito à festa. Então, estamos solidários com esse momento que sabemos não está sendo fácil, principalmente para Vossa Excelência. Sabemos que a festa contava com toda a documentação pertinente exigida por lei, sendo os ART, ARTS, emitido pelos engenheiros que estarão com segurança para o evento, e após isso que foi emitido o AVCD, Auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros, para a realização da mesma, que contava ainda com a ATARD dos engenheiros responsáveis, além de todas as medidas de segurança necessárias. Mas a fatalidade, infelizmente, acontece em todos os lugares, não só em festas, e mais também templos religiosos e outros. Podemos citar os tristes exemplos do prédio da Igreja Universal da cidade de Osasco, que desmoronou em 98, matando 23 pessoas.
e da Igreja Renascer em 2009, que matou 9 pessoas, entre outros exemplos que poderiam citar. Então, neste momento, o que nós cabe a nós unirmos para agradecer a Deus por não ter havido nenhuma ocorrência mais grave. Na oportunidade, requeiro também que nossos agradecimentos sejam estendidos a todos que trabalharam ajudando na locomoção das vítimas ao Hospital Municipal, bem como à Santa Casa de Avaré. São eles os policiais civis, militares, seguranças, brigadistas, senhor Murilo, comandante do Corpo de Bombeiros de Avaré, Dr. Alexandre Stengen, médico do plantão no local, e os enfermeiros que estavam de plantão, bem como os que estavam festando, mas foram prestar atendimento, também a vice-prefeita de Avaré, senhora Bruna Silvestre, que prontamente ligou na Santa Casa de Avaré solicitando pronto atendimento, e ainda ao povo do local, que numa demonstração de solidariedade humana carregaram todos para se ajudarem e demonstração. E aproximadamente 15 minutos, todos que estavam sentindo algum tipo de dor haviam sido retirados do local e encaminhados ao pronto-socorro. A vocês todos, os nossos sinceros agradecimentos pela presteza no atendimento. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Reginaldo Santos, vereador. Também gostaria de associar, né? Em votação, aprovado por todos. Indicação. Indico respeitosamente ao senhor prefeito municipal no sentido de estudar a possibilidade de declarar de utilidade pública a área do clube e da piscina para que possam receber verbas com devidas escrituras. Justificativa, ambos precisam de reformas e com recurso próprio será muito difícil. Assim, precisamos solicitar a deputados envio de verbas para tal finalidade. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Reginaldo Santos, vereador. Indicação será encaminhada. Indicação. Indico respeitosamente ao senhor prefeito municipal, ao senhor presidente desta casa, no sentido de enviar para a prefeitura o veículo Gol desta casa, pois o mesmo não está sendo utilizado pela Câmara, então que seja utilizado pela prefeitura. Justificativa, o automóvel Gol desta casa está praticamente parado e pode ser muito utilizado pela prefeitura em qualquer área para ajudar nos serviços da prefeitura que não são inúmeros. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Reginaldo Santos, vereador. Indicação será estudada. Indicação. Indicamos muito respeitosamente ao senhor prefeito municipal no sentido de mandar efetuar operação tapa-buracos nas estradas vicinais que dão acesso ao loteamento Rivera de Santa Cristina 1 e 4. Que está precisando de reparos urgentes devido aos buracos formados pelas chuvas que podem trazer sérios transtornos aos usuários. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Luciano Pires Manequini, vereador. Será encaminhado, assim como as outras. Indicação. Indico respeitosamente ao senhor prefeito municipal no sentido de mandar efetuar reparos na rua Joaquim Pires Martins, confrontação com a Avenida Anacleto Quartucci, pois os veículos estão passando com dificuldade pelo local, pois o fundo dos carros estão pegando nas lajotas devido ao afundamento das mesmas pelos pneus dos carros e pode acontecer algo mais grave com o veículo. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Luciano Pires Menequini, vereador. Indicação será encaminhada. Indicação. Digo respeitosamente ao senhor prefeito no sentido de mandar estudar a possibilidade de pintar o prédio do velório, que está precisando muito, pois a pintura está toda danificada e uma pintura nova ajudaria muito.
Sala de Sessões, 21 de março de 2017, Luciano Pires Meriquini, vereador. Indicação encaminhe-se. Indicação. Indico muito respeitosamente ao senhor prefeito municipal, no sentido de mandar construir uma quebra-molas ou lombada, ou ainda qualquer outro obstáculo na rua Israel Teixeira Félix, em frente ao número 200, bairro Jardim Itália, que abrigue veículos a diminuírem, que obriguem veículos a diminuírem a velocidade. Justificativa. Senhor prefeito, há movimentação de grandes crianças nesse local, nos horários de entrada e saída das aulas da escola. Inclusive, já houve acidentes nesse local. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Meire Aparecida Ferreira, vereadora. Será encaminhada. Indicação. Indico muito respeitosamente ao senhor prefeito municipal, no sentido de enviar a esta casa projeto de lei denominando o campo de malha que está sendo reformado de João da Penha Ferreira. Justificativa. O senhor João, meu pai, era um participante assíduo desta modalidade. Inclusive, sempre se destacava nos primeiros lugares. Assim, considero uma justa homenagem. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Meire Aparecida Ferreira, vereadora. Vereadora, a senhora pode denominar como projeto de lei. Não precisa pedir para o prefeito, não. Pode fazer na próxima sessão. Pode ser, nem caminho essa para o prefeito. Eu vou marcar aqui projeto, a gente monta. Então tá bom, obrigado. Indicação. Indico muito respeitosamente ao senhor prefeito municipal, no sentido de colocar nas ruas da cidade carro de som avisando sobre o desligamento do sinal analógico, que acontecerá no final do corrente mês, e informar aos beneficiários do programa Bolsa Família que eles receberam gratuitamente conversores do sinal, para que os televisores mais antigos não parem de receber o sinal. Sala de sessões, 21 de março de 2017, Reginaldo Santos, vereador. Será encaminhado. Notificação de formalização de termo de fomento. A Prefeitura Municipal de Arandu, nos termos da Lei Municipal número 2367/2017, de 15 de fevereiro de 2017, notifica a formalização do termo de fomento no 01/2017 através de fechamento público, que versa atendimento sócio-educativo às pessoas portadoras de necessidades especiais, intelectual, física, sensorial ou múltipla, conforme plano de trabalho anexo em esse termo, celebrado em Prefeitura Municipal de Arandu e Associação de Pais e Amigos dos Especionais de Avaré, APAE, assinado em 10 de março de 2017, com vigência a partir de 10 de março a 31 de dezembro de 2017, sendo o pagamento mensal de R$ 1.200. Arandu, 14 de março de 2017, Luiz Carlos da Costa, prefeito municipal. Ofício do senhor prefeito municipal respondendo ao requerimento dos nobres vereadores Hernani Miranda, Meire Aparecida Ferreira, Ronaldo Beró. Balancete da Câmara Municipal, referente ao mês de fevereiro de 2017. Ofícios da Capismar, encaminhando os balancetes referentes aos meses dezembro de 2016, janeiro de 2017, fevereiro de 2017. Ofício da Capismar, respondendo ao requerimento da vereadora Meire.
É o que tínhamos. As respostas que são encaminhadas aos senhores vereadores, a gente não lê porque é de interesse de vocês, mas está à disposição a Secretaria da Câmara para leitura, cópia, tá bom? Certo, aí? O Nani já sabia, mas a senhora está como é o primeiro mandato, então estou informando, tá bom? Informo a todos que a expediente está à disposição da Secretaria da Câmara. Terminada a leitura do expediente, passamos para a ordem do dia. Como não temos nada para a ordem do dia, passamos a palavra livre. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Pessoal presente, boa noite a todos. Presidente, acho que teve um requerimento aí que saiu o nome da Meire. Eu acho que saiu a impressão errada para a deputada Keiko Rota. É seu? Isso. Peço desculpas e iremos corrigi-lo. Ok. Bem, gostaria de falar desse requerimento para a deputada. Essa verba eu fiz, acho que esse pedido acho que foi em abril de 2016. Aí queria agradecer à deputada por mandar essa verba para a gente. É uma verba no valor de R$150 mil, que já foi depositada no dia 30 de dezembro de 2016. Já está na conta. Até falei com o secretário da Saúde, segundo ele, os próximos dias já vai ser feita uma licitação para ser comprado um aparelho para o hospital. Esse pedido que eu fiz, quando foi feito com um raio-x completo, que seria um raio-x mais completo, que seria raio-x de tórax, e um bem mais composto, vamos dizer. E, segundo o prefeito também, seria sobrado um restante desse dinheiro que seria investido na reforma de leito do hospital também. Acho que de 4 leitos, se eu não estou enganado. E o próximo, e também na última sexta-feira, o assessor da deputada esteve aqui e já fez um novo pedido. Segundo ele, até o final do ano vai liberar mais verba para a gente. Já assumi compromisso com a deputada. E ela prometeu sempre olhar para o povo aranduense. Então, mandei um requerimento de agradecimento e, com certeza, ela vai ajudar bastante a nossa cidade aí. Bem, era isso que eu tinha. Boa noite a todos. Continua livre a palavra. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, nada mais havendo a tratar. Declaro encerrada a sessão.